gosta mais da carinha. Thank you.
Abençoai-nos, Senhora, antes da nossa partida. Abençoai este povo, quem sou estrela querida. Vamos vê-la na vitória, perto das águas do mar, a seguir a abençoar os feitos da nossa história. Do sítio da Nazaré, vamos todos em remagem. À Senhora da Vitória, prestar nossa homenagem. Filhos da Lusa Nação, à beira-mar plantada, temos a fé regada no íntimo do coração. É por aí de muito amor que nos sai do coração, a suplicar confiantes sua doce proteção. Ó Mãe Padroeira, da nossa terra natal, abençoai Portugal, defenda a nossa bandeira. Bendita Senhora, Rainha dos Céus, ampara-nos, homens, delícia de Deus, fazei que os louvores que a salmo nos dão, depois os cantemos na eterna Sião. Viva a Senhora Vitória!